Há muitas pessoas que vivem uma vida de tristeza, amargurados, decepcionados, feridos. O que fazer então diante da tristeza? Lembrar que a promessa de Deus é de uma vida e de alegria. Sair da tristeza à alegria foi o que Ana fez em 1 Samuel capítulo 1. A Bíblia nos diz que ela chorou porque estava se sentindo amargurada e ela clamou ao Senhor. Não é se você chora ou não, é para quem você tem chorado. Chore aos pés de Jesus e você verá o resultado incrível acontecendo. Ela tomou posse, ela focou nas promessas de Deus e por causa disso o resultado veio. O seu filho diante da esterilidade aconteceu, o milagre foi realizado. Basta que hoje você esteja pronto a fazer como Ana, saindo da tristeza e indo para a alegria, clamando no lugar certo, aos pés de Jesus e recebendo o fruto da sua vitória no dia de hoje.